Bom dia. Bom dia. O que posso servir? Quero um cappuccino, por favor. Não, lamento, mas não é possível. Um café, então? Também não. Estou a brincar. Temos jeito de descafeinado, se quiser. Mas não preferem desprovar um produto da nossa ilha? Ah, boa ideia. Um produto da ilha. O que é que sugere? Quem é você? Eu? Sim, você. Chamo-me Vítor, 40 anos, nascido em Tomar, investigador bolseiro na Universidade do Porto. Bom rapaz, dizem. Serve, está bom? E é a primeira vez com os Açores. Sim, acabadinho de chegar. Pode sentar-se, por favor, para ver o que se pode arranjar. Já vai sair. Os meus colegas vão ajudá-la a decidir. Bom dia. Prefere aumentar a ilha? Traduzir a ilha? Merecer a ilha? Ou cortejar a ilha? Como assim? É isso? Vocês são muito engraçados. Tenham pena de mim, acabei de chegar. Escolham vocês. Qual é... Sendo assim, qual é o mais rápido? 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 Nenhum. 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 Ok, e apontando assim para um curto prazo? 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 É isso, senhor Vitor? Ok, então escolha aquele que disse em último lugar, o... O cortejar. O cortejar. O cortejar. Ok, é esse. Pode ser esse. Sai o cortejar a ilha para a mesa 6. Bom proveito. Obrigado. Quanto custa? Não tem preço. Muito obrigado, seja bem-vindo. Obrigado, Will.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
guarda dentro dela os mais insondáveis segredos. Ali, na intimidade da pedra, cumprem-se indeléveis e sussurrantes desígnios que não cabem nas palavras. Essas leis silenciosas, não escritas, com que a natureza nos acompanha no cair de cada dia e que apenas pressentimos na leve respiração do tempo. Thank you.
sol, a saco, a chuva, nas colmeias. Celebrar o casamento das feiticeiras ao romper da manhã. Vem o sol, a saco, a chuva, nas colmeias. Celebrar o casamento das feiticeiras. Uma festa pagã. Beijo de luz acendeu, enseadas, marés, miradouros, nevoeiros que o vento rasgou, desvendando secretos tesouros, de raízes de fogo, a seiva, o fruto, a quimera. Arco-íris da alma das pedras, nasceu a primavera. Vem engravidar as sementeiras. Vem o sol dançar com a chuva nas colmeias. Celebrar o casamento das feiticeiras ao romper da manhã. Celebrar o casamento das feiticeiras, uma festa pagã. Luz, arco-íris, pedra-terra, limoeiro, musgo, água férrea, trepadeira, dragoeiro. Luz, arco-íris, pedra-terra, limoeiro, musgo, água férrea, trepadeira, beijo de luz acendeu, nossos cânticos, nossas ofrendas, o silêncio dos lagos guardou, sortilégios, mitos e lendas. Vem, ó doce aguaceiro, orvalhar este nosso refrão. Saciar beijo da terra, vem consolar o chão, vem engravidar as sementeiras. Vem o sol dançar com a chuva nas colmeias, celebrar o casamento das feiticeiras ao romper da manhã. Com a chuva nas colmeias, celebrar o casamento das feiticeiras numa festa pagã. Ilha, pedaço mágico de coração rodeado de céu por todos os lados. Refúgio da memória, abrigo de afetos, guarida certa para o ontem que já declina e para o amanhã que cedo se levanta. E o mar todo, avançando por ela dentro num cortejo encantado, num abraço antigo. O mar não tem coordenadas, ditam-nas latitude e longitude, o grito das baleias na sua música secreta, o salto sorridente dos golfinhos, os cardumes de peixe miúdo serpenteando a fundura das águas. A morada do mar é a ilha, casa de terra onde vêm adormecer as algas já cansadas.
Ali se engendra cada instante da eternidade, cada gota do sempre. Porque a ilha se sente mundo, como o plátano se acha a floresta e a rosa a primavera inteira. A subida das marés desenha a conchas e a seixos, os trilhos da espuma como pistas ocultas em que a ilha se insinua. Água e terra fundem-se na hora do horizonte. Ao negro fogo da lava, na sua bravura silente, junta-se o vento fresco da tarde, numa dança ondulante, iniciática de chamas e de sopros. Não há como dizer da sua força telúrica, das raízes a abrirem caminho na terra e no pensamento, dos deuses ordenando o caos por entre lagoas, da bruma a fechar-se sobre os nossos corpos e a lançar-nos na esfera ébria do desejo, da nossa sede de verde e de azul, da nossa folia de asas, da nossa urgência inadiável de amor, desta ínsula força que nos salva. Ao alvorar da manhã, invadida pela limpidez das águas, a ilha resgata-nos dos enigmas da noite e do medo que habita o sono. Coloca-nos salitre nos dedos e refresca-nos de musgo a alma, concertando-nos com o universo, com a respiração terna dos animais, com a beleza grave das pedras, com cada rasgo de luz. Guiados pelo seu fluxo de vida, por essa grande mão que nos levanta do escuro, confundimo-nos então com as frondosas ramagens e avançamos numa alegria de mar com o rumo certo, em direção a esse lugar sem nome que só a ilha decifra. Em direção a esse lugar sem tempo a que só a alma acede.